Sabe, ó, vendo lag, fake lag por R$ 9,99 e o Wallhacker por R$ 14,99, galera. Beleza. É isso, galera. Nossa, os caras vão chorar muito agora, hein? Denuncia geral, denuncia geral. E bom, galera, você que tá procurando filmes, séries, animes pra assistir e não sabe aonde, entre agora na YouCine, beleza, galera? Conteúdo aí totalmente gratuito, vou deixar nos comentários fixado e também na descrição desse vídeo. Você pode baixar no celular de vocês ou até mesmo na televisão, beleza, galera? Lá tem várias transmissões ao vivo e ESPN. Entre agora na YouCine e passa o dia inteiro se divertindo lá, beleza, galera? Então baixe no celular de vocês ou na TV e é isso. Agora vamos embora pro vídeo e vem pra YouCine, vem. E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo insano aqui no canal, rapaziada. Hoje a gente vai estar aqui com Nick vendo o hacker e também eu vou passar preço aí pros caras de fake lag, wall hacker. Vamos nessa, rapaziada. Vamos ver se alguém cai. Vamos tentar jogar muito aí pra gente ser acusado aí de hacker definitivo, beleza, galera? Deixa muito like nesse vídeo se vocês curtiram a ideia do vídeo e pra eu sempre estar trazendo o segundo vídeo do dia bônus aí pra vocês, beleza, rapaziada? Vamos estar comprando aqui uma pistol. Qual que dá pra comprar? Uma tech, beleza. HE. E vamos ativar aqui visível. Vamos embora, rapaziada. Tô com uma mensagem bem especial aqui, ó. Vamos só colar que eu já acabei anotando. Cola duas, três vezes. E vamos nessa, rapaziada. Agora sim, tá ali os preços vendo fake lag por R$ 9,99. E vamos nessa, galera. Vamos só mostrar aqui pra vocês como é a mensagem, ó. Vendo lag, fake lag por R$ 9,99 e o Wallhacker por R$ 14,99, galera. Vamos embora, tem um cara à costa. Toma. Por que você não usa seu... Que isso, galera? Começou cedo já o xingamento. Quero ver quando eu tiver aí com 30 kills. Ah não, galera, aí vacilei todo. Preciso dar aquela leve aquecida. E o cara que já xingou nós, hein, rapaziada. Porque você não usa seu merda. Que isso, mano. Quero ver quando eu começar a matar definitivamente. Se vocês gostaram da ideia do vídeo, rapaziada, deixa muito like, beleza? Que é pra eu saber aí que eu sempre vou estar trazendo mais vídeos assim. Então deixa aí 800 likes. Eu quero ver vocês aí arregaçando os likes. Vamos nessa, vamos ver se os caras garantem aqui pra nós. Tá um 2v2. E próximo round aí, se nós ganhar, a gente puxa aí uma KR-12, uma P-90 e começa a matar os caras geral. E é isso. Vamos tá torcendo aqui pro meu time perder. Eu quero que a gente perca esse primeiro round pra dar tempo pra gente jogar mais rounds ainda e fazer 35 kills, talvez. E amassar os moleque aqui, rapaziada. Prodigy. Beleza, Prodigy. É um V1. Vai louco o cara e matou. GG, o cara amassou, humilhou os caras. E fizemos um round muito mal aí no pistol. E vamos nessa, rapaziada. Vamos comprar AK. Deu pra comprar só o colete. O cara falou GG. Olha lá. Você vende a sua mãe também. Que isso, mano. Vamos flodar novamente aqui. Todo round que a gente jogar bem, aí eu vou estar comentando, vendo fake lag e tudo mais. Toma, canapes. Focar, rapaziada, pra eu matar bastante. Não brota mais, né? Ó a bangona. Toma na cara. Tentar só dar HS. Toma outra HS. Outro meio. Que isso, galera. Agora sim eles vão chorar muito, hein? Agora sim eu receio. Vamos até comentar de novo aqui, ó. Mais duas vezes. Beleza. Comprar colete. Utilitárias. E vamos esperar o choro, rapaziada. Olha lá, o moleque já tá rindo, Prodigy. Quero causar intriga. Tomara que dê bastante chat essa partida aqui. Eu quero ver bastante aí discórdia. Que é o grande objetivo. Os caras não estão avançando lá nunca. Tem que cuidar com o palácio agora, ó. Tem palácio? Bangona. Toma na cara. Agora ir lá no... Dizer que tem cara. Beleza. Vamos avançar nesse A agora. Toma na cara. Ai, rapaziada. Fui zicado agora, mano. Como é que não pegou HS? Eu tentei mirar só no pote também. Meu erro aí talvez seja mirar bastante no pote. Mas eu quero dar só HS. 100% de HS nesse vídeo.
Ele tá bem miado. Como é que os caras não levaram ele ainda? GG. Ó, tava até de assistência. Vamos. Ninguém falou mais nada. Bom, galera, retornando aqui, meu alarme começou a tocar. Já vamos fazer as utilitárias. Molotov lá no pulo. HIzinha. Tem que fazer uma bank pra gente rushar aqui no. Sem se preocupar. Não, vai ter pé meio. Toma. Knapes. Mais um. É o último vivo. Brota, irmão. Ah, ele vai morrer lá pros caras do bombe, velho. Por que ele não vem trocar aqui no Z? Beleza, 9/2. Tamo good, 4-0 por enquanto. Vou falar mais uma vez aqui, ó. Vender meu peixe aí pros caras. Vamos ver se alguém me chama no PV, rapaziada. Ia ser engraçado, né, mano? Alguém me chamar no PV. Ia dar tanta risada. Dá esse nojento. Que isso, galera? Calma lá, velho. O cara tá começando a acreditar. Quer ver, ó, rapaziada? Quer ver a play? Toma na cara aí. Mais um. Não morre, velho. Tá caga aí nele aqui, ó. Molo também. Bang. Beleza. É isso, galera. Nossa, os caras vão chorar muito agora, hein. Tá maluco. Que jogadona que eu fiz, rapaziada. Vamos comprar só o utilitário aqui. Vamos ver o chat, vai se fuder. Vamos vender de novo nosso peixe aqui. Duas vezes. Beleza, o cara já mandou um VSFD. Vocês estão ligados. Os caras tão bravos do outro lado, né, galera. Que isso, tem cara dando risada, tem cara xingando aí. Denuncia geral, denuncia geral. Essas flashes incomodam muito, velho. Esse vai voltar os pontos, relaxe. Aí vacila também. Nada bombe. Vamos limpar o bombe aqui com as utilitárias. Só plantar. Deve ter cara corredor aqui, esperar a molo sair. Nada. Deve estar vindo tudo pelo CT, acho que costa nem vai ter. Então vamos marcar aqui CT e Z. Ó, tem um Z. Não, galera. Ah, nossa, que isso, sem sense. Beitamos todo mundo, galera. Primeiro round que a gente perdeu aí foi vacilo do cara. Ninguém me chamando PV. Eu jurava que não ia ter costa, né, rapaziada. Foda que atrapalha. Falar que cannabis faço desconto pra você. Beleza. Vamos ver o que ele fala, rapaziada. O cara vai chorar muito. E nice, galera. O cara deu risada lá. Esses caras estão bem interativos. Nojo desse. Caraca, eu ofereci um desconto pra ele, não quis o desconto. Nossa, velho, bangona. Nossa, todo torto aqui. Tem um cara que avançou rua. Toma, que isso. Deve ter algum cara pro B só. Molo aqui e smoke aqui. Ah, não morre, mano. Nossa, rapaziada, que azar, hein, mano. 75 na lenda. Meu time aí tá perdendo e não conseguiu pegar pra deixar um 2v2. Não deixou a bank. Ceguinho. Se fuder, moleque. É, rapaziada, os caras não tão pra brincadeira nesse vídeo aqui. Até entendo, né? Porque se tivesse um cara fazendo essa parada que eu tô fazendo, até eu ficaria meio pá, eu acho. É um 2v1 aqui. Ele vai ganhar ainda. Sem sense. Esse cara joga bem, 7 kills já pra ele.
Ele tá matando legal, só que ele tem que pegar C4 ainda e eu acho que ele se lascou aqui já, rapaziada. Ele perdeu. Ah não, ele pegou a info de novo, que tá no Pilares. Ele tem que pegar C4 e dar o vazante, rapaziada, senão ele perde isso aqui. Ele tá todo. Oxi! Ai, mas você quer perder também, né, rapaziada? É 1v1, por que que ele não pega C4 e vai pro B, mano? Que moleque bizarro, velho. Tava com a jogada na mão, mas. Tranquilo, ele. Decidiu aí partir pra cima e entregar o ponto. Era só plantar B. Mas tá good, rapaziada. Vamos comprar a AK de novo, que a AK é a arma que eu melhor tô jogando aqui nesse vídeo. Nice. 15 kills já, agora que eu vi, mano. Fazer jogadinha meio aqui de novo. O cara cheata ainda perde round. Bang na mola. Toma. Uma jogada bem padrão que eles fazem ali. Toma na cara. Só sobrou um vivo. Ele deve estar aqui pro B, que eu lembro. Se eu mato ele no meio dessa smoke aqui, ia ser choro daí pros caras. Cadê esse maluco? Nossa, ele tá lá no A, mano. Beleza, galera. Mais um round aí pra gente virar pro lado CT. E tá good, hein? Vamos comprar aqui o que falta. Utilitária, colete. 17 kills já pra nós. Não é isso? Vamos embora, galera. Os caras já entramos na mente aí dos malucos. Eles já estão todos achando que nós somos cheatados. Eles já até denunciaram nós. Deve ter. Ah, rapaziada. Eu vi essa espada ali. Eu sabia que eu ia de Americanas. O cara fez uma jogada muito doença extrema e acabou dando certo, porque. O cara rushou de espada, a melhor opção que tinha ali. Mas tá suave. Meu time aí garantiu o round aí. Só matar mais um. Se eu não falar mais nada, beleza. Só plantar. Agora sim, agora. O cara fizeram o certo. E nice. Ok, rapaziada. 7x2 pra nós. Tá bem tranquila a partida por enquanto. A gente já teve uns 3 denúncias aí. Mais ou menos, umas 3 ou 4 talvez. E o engraçado também que eu tô. Acabei de pensar aqui, rapaziada, que os caras do meu time falaram que eu era cheatado e não puxam votação, né? Os caras gostam de jogar aí com hacker, mano. Eles nem sequer puxaram uma votaçãozinha aí pra nós. Mas tá suave. Vamos dominar esse A. Se quiser pra lá, se eu pego. Não veio. Caraca, mano. Dei 3 balas na cara de USP. E o último tava aqui antes de pular, eu vi. Vamos caçar esse maluco. Tá aqui pro rato. Quer ver a play, rapaziada? Vamos ficar aqui, ó. Em cima da muretinha, ó. Ele logo abre, ele vai ficar todo nervoso quando me ver aqui em cima. Toma na cara. Tava miado também, acho que por isso que ele recuou. Canapes. E é isso, tem que fazer umas play também, conhecimento maluco aí. Dá pra comprar M4A1 só. Nossa, tão bem pobre, mano. Nem colete, capacete deu aí pra adquirir. E um cara do outro lado já quitou. Só tem três por enquanto. Um cara deve ter relogado. Não tem um bank. Ah, 12, velho. Tá, sobrou um cara. Beleza, é isso. Vamos buscar só o HS. Eu acho que ainda vai ter choro depois dessa bala aí no Canabes. Ele que tá dando aí bastante chat pra nós. Então provavelmente ele vai chorar ainda nessa bala. Vamos só aguardar. Ou não, né? Ele já desistiu da vida, eu acho. Caraca, é muito da hora fazer esse vídeo, galera. Gostei. Se vocês gostaram, também deixa 800 likes, que eu vou trazer mais vezes. Toma HE. Beleza, me salvou. Falar aqui canal Águia Noob. Pros caras aí não chorar mais. Beleza, rapaziada. Vídeo muito top hoje.
como trair golds e gold no time. E é isso, galera. Curtiram a ideia do vídeo? Querem ver mais vezes aqui no canal? Prometo que eu vou trazer mais se vocês deixarem 800 likes. É isso, rapaziada. Deixa o like aí pra eu trazer mais vezes. Tamo junto. Assista esse vídeo aqui de cima. Esse aqui também tá insano. Tamo junto, valeu e falou! And I can't fight it, I can't fight it.